Saudações, Teno! Eu sou o Maestro Lima e hoje daremos continuidade à jornada O Novo Estranho. Comigo aqui continua o Sr. Walker, o Arcdaimon. E vamos que vamos. Bem, já tô aqui com a sigil que a gente pegou, ó, né? Do Stalker. A Lima L7 estacionada. Vamos falar com o grande umbigo. Pra quem não tem muito, uma vasta paciência como eu, entra no relay e quer ir direto pra lá, aperta ESC, vai pra, direto pra navegação. Aí, ao se levantar, você já vai dar de cara com o elevador que vai para os mares. Evita aquele trajeto de passar pelo grande salão e tal. Vamos lá. Eu deveria ter clicado nesse link aqui no vídeo anterior e ter encerrado com ele, mas como eu não fiz isso, vou clicar aqui agora. Vamos ver o que é que o Simaris tem a nos contar. You found something my sentinels missed in that prison. You will make an excellent hunter. I will decipher as we agreed. It is of Tenno origin, with an anomaly from before the Orokin Purge. This knowledge must be synthesized. It belongs in Sanctuary. I have created a blueprint based on its biological properties. Build it, so we both may become enlightened by it. Esse ser que ele se refere a que é antes da Era Uruk-hai, será que é o Chroma? Knowledge must be earned, Tenno. You are a true hunter. É. Where would the Talvez. Sanctuary be without you? Ok, vamos lá no, na navegação. Bem, aqui tá como pendente, então acredito que eu tenho que voltar, né? Sair do relay, deixa eu voltar lá para L7 e voltar pro Simaris. Vamos ver aqui. Hunter, you Pronto. know what to do. Construct the item I have given you. This knowledge will Manda empower us convite. all. Operator, please hurry up and do what the Cephalon has requested. What is this? An antique Series 2 Cephalon? All I found were degraded beyond repair, but you're still functional. Your abilities could be of great use in my sanctuary. Oh, well, it's nothing. Ortis is honored by your compliment. Completing this blueprint has sent out some kind of signal. Operator, I feel. Tudo é silencioso na calma. Silencioso e vazio é o ventre do céu. Eu queria saber quem fala isso. É aquela voz na hora que a gente termina a primeira quest lá dos sonhos roubados? Sim. Meanwhile, you must hunt for me. I have traced the source of this message. Thank you, Samaris. Whoever we're dealing with slaughtered the Grineer searching for the codices. It must be going after the corpus next. Get there and intercept. Bem, a Lotus falou que tem que interceptar alguém que tá matando os Grini. E vai atrás dos corpos também. E o Simaris falou com o Ordis, disse que ele seria o último santuário. E o Ordis ficou meio estranho. Será que é por isso que ele fica falando aquelas coisas meio que robóticas? Tipo, você é o Tenno, o operador, e eu sou Ordis, a nave. Então, as coisas meio Não robóticas, tá entendeu? entendendo nós, o Ordis é estranho. Não, ele é O Ordis estranho. é estranho, ele tem a cara rachada. E sobre a cara rachada, ele tem uma parte também que ele fala assim que algumas coisas na nave foram danificadas e ele mesmo tá danificado. E ele fala: será que não foi o próprio Ordis que fez isso? É bem estranho, né? Pois é, de repente isso é parte do lore do jogo. Pois é. Então, assim, tem momentos que o Ordis fala como se estivesse em transe. Eu acho que ou o Simaris está induzindo ele, controlando ele, ou os sencientes. Bem, é uma boa discussão. Ou ele é doido mesmo? Ou ele é doido mesmo. Então tá, investigue a raiz da transmissão. Vamos lá. Convite, convite, convite. Sim.
Chegou aí? Agora que eu tava pensando. Posso dar início? Porra, eu poderia ter ganhado aquele concurso do fórum. Com essa screenshot que eu tirei aí. Olha o link aí. Dá uma olhada depois. Iniciei aqui a contagem. Agora eu queria saber quem fala esse negócio do ventre no céu, se é o Chroma, porque os Oriflames não falam, né? É, o único que se aproxima de ter algum tipo de voz é a Valkyrie. É o grito de fúria. Não é aquele cara do Valkyrie? Não. Vamos lá. Muito do papo dele é assim. Esse alvo do santuário que ele fala é o Chroma? Não, é a quest, é a segunda quest do Simaris. Porque aqueles são corpos, né? Tá, então sim. Essa é a terceira parte da quest. Vamos lá. É uma defesa móvel? Estranho, acho que eu nunca defendi aqui. Nem eu. Moon Fire. Tá chegando inimigo aí embaixo? Olha, eu tô olhando ali o lado do alto, não tá chegando ninguém não. A escadinha do alto aqui, eu tô cuidando dela aqui. Nossa, o inimigo quase destrói os dados aqui, ó. Um de Detron também. Pô, essa sigil do Stalk é bonita, viu, velho? O próximo ponto. Eu quero essa no... do Harvester agora. Tira um caracol. Peraí. Olha o item. Olha o bichinho pra escanear aqui. Onde? Aqui, achei. Pô, ele tá no limbo pra fazer uma frame. É. Tá, pô. An excellent specimen hunter. This will advance. Acho que só faltava um. Preservation. É o meu primeiro. Você viu que quem termina a quest de escanear do Simaris
Os caras que ficaram que escaneando mais aparecem lá. Vou dar uma olhada. Então, toda vez que alguém for verificar quem escaneou mais o lance, que fica aqui, ó. Aqui você pega todo mundo. Vai aparecer o cara lá, hein? Pô, que legal, velho. Pô, tô gostando muito dessa quest, cara. A história em si, como a gente faz, uma coisa que tem uns caras bem bacana. Uma mesa faminta ali em cima, como é que eu vou fazer as coisas aqui? Não faço. Ué, já tem outro? Sim, aqui do lado. Ah, sim. Ruído de fundo aí. É, deve ser por conta do microfone, mas eu acho que na gravação não tá saindo, né? Me perguntando aqui onde pega a gente moa pra esse Mares. Pera aí. Isso é um corpus. Manda eles irem em Júpiter. Mensagem de captura. Eu vou olhar mais rápido que eu consegui encontrar. Nada, pedi pra ele ir lá em Júpiter, né? Que tem a missão de fraude, que é só bem rápido aquela fraude lá. E ele tá lá no meio. Pronto, vambora. O Jock não. A animação que ele usa não é motion capture, não, né? Como?
A animação do Joffy não é motion capture não, né? Joffy? Joffy. É o Jekyll, não? Não. Ou do animador, pô. Ah, do... Ah, Joffy, tá. Eu tava entendendo que você tá falando de personagem do jogo. Não. Sim, sim. Ele faz captura de movimentos também, cara. É, agora eu também é com. Vem pra cá, vem pra cá. A gente sai da opção. Ok. Será que você precisa falar com o Simaris depois dessa? Provavelmente. É, vamos ver se já vai dar início, que senão acho já... que já falou na nave. Não, não. Ele vai... Acho que ele vai aparecer alguma coisa aqui pra falar com a gente, né? Deixa eu ver. Não, só apareceu um novo objetivo. Construa o capacete do Chroma. Ah, sim. Você pegou o BP do capacete, agora tem que fazer o capacete do Chroma. E eu tava comentando com o Walker. Também? Capacete, chassi, sistemas, pra finalmente fazer o Chroma. Cada uma dessas partes vai precisar de um warframe, de uma outra parte de um outro warframe elemental. Volt, Ember, Sarin, Frost. No caso, veneno. Se você não tiver a parte sobrando aí, nós vamos ter que farmar. Fogo e. E gelo. E gelo. Deixa eu ver, eu acho que eu vendi as partes que eu tinha extras. Deixa eu dar uma olhada aqui. É todo mundo. Capacete do Chroma, não é isso? Eu quero ver o dia que. Capacete da Ember. Isso. Mas. Sargas Rook? Ok, mas assim. Quais são as partes? No caso, o capacete ou o capacete da Ember que vai precisar, né? Sim, aí não tenho certeza. Na verdade, a Wikia tem certeza. Agora. Vai precisar de tudo. Certo, vai precisar de tudo, tudo bem. Eu não vou fazer um vídeo mostrando. Nós já temos o BP do. Nós já temos o BP do Chroma, do capacete, o próximo é sistema e depois o chassi. O capacete é a peça da Ember. É o capacete da Ember. Ok, quando constrói então o... O chassi... Não, o sistema é da Sarin. É. E o... O capacete é o capacete da Ember. O chassi vai precisar de um chassi do Frost. O sistema vai precisar de um sistema da Sarin. E finalmente o Chrome em si vai precisar de um capacete de Volt. Interessante. Depois que construir todas essas peças, aí que a gente vai ter que ir lá escanear ele? Pronto. Bom, nós já estamos... faltam duas partes. Uma do Frost e uma da Sarin. Quando finalmente escanear ele, aí eu acho que libera a última parte. Ok, então, vamos fazer o seguinte. Eu vou encerrar esse vídeo aqui agora. Aí eu vou fazer um outro vídeo pra gente colher as peças. Porque aí quando a gente for fazer as outras quests que vão necessitar dessas partes, a gente já vai ter as partes e não vai ser necessário a gente sair catando. Não é melhor assim? Isso. Seria interessante só antes da gente encerrar o vídeo, enumerar os lugares onde dropam as peças. Ok, então. Já que a primeira parte que ele pede é o capacete, a gente vai fazer o vídeo indo no boss, no boss pegando essas partes, né? Mas, já que essa... Segundo a Wiki, oh, meu Deus. Esqueci agora. Qual a numeração das peças? O que vem primeiro, onde que dropa? Né? Onde que não, dropa? Não, não. O que vem primeiro? O primeiro é o capacete do Chroma. Depois é o quê? No capacete do Chrome, precisar do capacete não, não. Da Ember. Tudo que bem. Vai não, dropar não, em Tetis, não, essa não foi a pergunta. O que é que vem após o capacete do Chrome? Ah, sim, tudo bem. Chassi e depois sistema. Chassi e depois sistema, ok. Então, a gente vai precisar do capacete da Ember, chassi de um outro frame, depois sistema de outro frame e, por fim, o capacete do Volt. De Frost?
Isso. Então tá. Eu não vou colocar Isso, o é só para capacete. adiantar quem tá assistindo o vídeo farmar. Quem tá assistindo o vídeo e quiser farmar já, para adiantar, Ember, as peças dropam em Tete Saturno com o General Sargazruk. As partes do Frost. Left crew, Ah, droga, séries. rolou demais a minha tela aqui. Left É, crew, Left séries. Crew em séries, em Extra. Exato, e a Sarin com aquela de Taim em Meryl, Sedna. E finalmente o Volt será no dojo. O Volt é no dojo. O bom do Volt é que você pode ir buscar exatamente o que você quer no dojo, né? Enquanto nos boss você vai ter que torcer para cair a peça que você precisa. Me too. Sim. Grande chance de não cair em peça nenhuma, cair só a célula aqui. Ah, e o capacete tem que estar pronto? Tem que estar pronto, né? Já tem que estar construído também, né? Todas as peças têm que estar prontas. O capacete do Volt, capacete da Ember, chassi do Frost e sistema da Sarin, todos eles têm que estar prontos na hora de você confeccionar a próxima parte do cromo. Perfeito, então. Então, pessoal, eu vou Ele encerrar pede, não esse é um vídeo. VP da peça, ele pede a peça. Ele pede a peça, né? Ok. Então, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Vou fazer um próximo vídeo com a gente lá indo buscar as peças. Mas é um vídeo que talvez eu ponha na playlist ou não, né? Não sei, vou decidir aqui ainda. E para você que assistiu o vídeo, não se esqueça de avaliar, se possível, comentar. Gostou? Dá seu like. Não gostou? Dá dislike. Mas comenta, o seu comentário é muito importante, ok? Bom jogo a todos e boa sorte, Tenno. Diga tchau, Ark. Tchau, Ark.